Investe em mim, aposta tudo em mim. E aí, meu quebado, moleque dos risos. Aí, te mandei mensagem agora porque é o seguinte, minha mãe tá ali no banheiro escovando os dentes. Tô aqui no quarto, ela não tá me escutando. Já tá a hora marcada minha aí? Demorou, vou fazer algo aqui e já tô indo. Certo, ateliê bravo, moleque dos riscos? Abê! Vamos mandar isso. Entendeu, mano? Pode deixar. Aí tem, viu? Vai. Ô, Marinha! Fala, Negritinho! Desembucha! Tem algo pra te falar que você vai ficar muito feliz. Seu Negritinho vai estudar! Mas vai estudar mesmo, Negritinho? Você acha que não? Quando eu falei um negócio sério, não sendo sério... Vai estudar o quê, Negritinho? O que é que ele vai estudar? Qual é a matéria? Ah, matemática, que eu sou bom. Seno, cosseno, tangente. Seno, cosseno, tangente, Negritinho. Tu não terminou nem a sétima série. Conta essa história direito, Negritinho. Eu vou lá. Daqui a pouco eu volto, manhã. Tchau. Cuidado, Negritinho. Se tu vacilar, tu vai me pagar o velho e o novo, viu? Já volto, manhã. Pode ficar em paz. Vou lá dar uma estudada. Deus abençoe. Vai com Deus, Negritinho. Deus te abençoe. Oi, Negritinho. O que tu aprendeu? Certo. Ela já não pode nem descobrir que eu fiz essa tatu aqui. Eu já vou lavar a louça, Não sou acostumado a lavar, mas eu já vou limpar a direita. Já era, a loucinha tá lavada. Já é um desbaratinho. Para nem brigar comigo quando ela vê. Matemática, seno, cosseno, tangente, louça, isso tá diferente. Esse neguinho tá devendo. Vou atrás de saber o que esse neguinho tá aprontando. Agora que ele me paga. Logo saber agora. Ah, já vou dar uma ridinha aqui, né, véi? Pra ela não perceber nada. Pra ficar mais tranquilo, pra passar batido. Isso, maninha. Que plástico é esse, Negritinho? Não é nada, não. Esse aqui foi o seno e cosseno que eu tô tentando fazer, Negritinho. O quê? Mãe, ia ter que chutar... Deixa eu ver, bora. Deixa eu ver isso aí. Eu vou te mostrar. Deixa eu ver isso aí, Negritinho. Eu fiz, mãe. Eu fiz uma tatuagem, mãe. Eu não fiz filho pra estar fazendo tatuagem. Tu quer virar vagabundo? Deixa eu mostrar a mensagem de Deus, é evangélica, mãe. Fala de Jesus. Mensagem de Deus é meus olhos. Deixa eu falar. Deixa eu falar. Deixa eu falar pra você, maninha. Vê, maninha. Que medo, maninha.